vai fechando, querem popular, escreve errado na coisa. Thank you.
Aberto, só mais fechado, mais rápido, volta.
Yeah!
Já vai pra cima. Tocou? Thank you.
maior, tá? Chega ali. Pode, meu filho. Pode. Thank you.
sair. Gira, gira pra bater. Senão agora ele vai vir pra criar. Muito bem.
Thank you.